perché ho già quelle qua. Pessoal, se ele quiser pra tá aqui, tá lá no banco.
Ja ten trakt spadł. Vai ser dia 6 e dia 13, né? Ah, na galera dos crianças aqui hoje. Mas é Daniel Buzz lá. Vamos, babá! Yeah.
aí, pá. Deu um bobe para o outro, começou. Olha de amarelo, cara. Só que eu quero ficar da linha para lá, o treinador. Primeiro é tua, Iago. Primeiro é tua. Tá. Aquela linha ali que tem que ficar. Sobre ela. Thank you.
mais direito naquela bola ali, deixa eu olhar aqui. Que mundo! Vamos, time!
Vermelho. Amarelo. Não, mas ele acabou de entrar, cara. Foi só amarelo. Posso entrar? Pera aí, só um minutinho. É amarelo, trocou. Aí ele tá ali, ó. Thank you.
Segura. Você não é falta pro cara ficar deitado aí, cara. Mas não é falta. Ah, para, mano. Nem falta foi. Ah, pegou um game. Ele tá dentro do jogo ainda, tem que atender. Tem que atender, tá no jogo.